Bem-vindos ao canal Planeta em Discussão. Se você gosta de notícias sempre atualizadas, você vê aqui todos os dias. Conheça os participantes da Casa de Vidro do BBB23. Já vai se inscrevendo no canal e ativando o sininho para não perder nada. Foi revelado nesta terça-feira, 10, os participantes da Casa de Vidro do BBB23. Às 10h35 da manhã, foram apresentados dois homens e duas mulheres que já estavam confinados no local. Confira detalhes sobre os participantes na matéria, Paula, Gabriel, Giovana e Manoel, com 25 anos, Giovana é originária de Campinas, São Paulo, mas atualmente reside no Rio de Janeiro. Ela é empresária no ramo de produtos de beleza, e, apesar de ter iniciado estudos em direito, decidiu trancar a faculdade para trabalhar aos 16 anos, quando foi emancipada, e ajudou a fundar uma empresa junto com seus pais, responsável por sustentar sua família. O jogo online é um dos seus hobbies. Giovana se autodefine como forte, decidida e leal aos amigos. Ela acredita ser explosiva e acelerada e gosta de ser o centro das atenções. Quero participar do BBB para ser protagonista. Gosto dos holofotes e sei que tenho potencial para isso, afirma. Com 32 anos, Manoel é médico psiquiatra. Ele sempre foi apaixonado por estudar e durante sua escola foi considerado um estudioso devido às suas boas notas. Nascido em Cuiabá, Mato Grosso, ele concluiu seus estudos de medicina em Barbacena, Minas Gerais, o que considera ter sido uma experiência libertadora. Hoje sou um desbravador da vida que filosofa de manhã e canta funk no rolê de sexta à noite. Afirma. Manoel morou em Toronto, no Canadá, e fez estágio num hospital para se especializar na área da psiquiatria. Hoje, tem uma clínica própria e sua maior luta é contra a psicofobia, discriminação contra doenças psiquiátricas. Com 28 anos, Paula é natural de Jacundá, no Pará. Biomédica por formação, ela trabalha em um laboratório de análises clínicas em sua cidade natal. Aos 16 anos, deixou Jacundá para estudar em Goiânia. Retornando à sua terra natal aos 20 devido às responsabilidades familiares. Ela tem muito orgulho de sempre ter cuidado da mãe e ter pago a faculdade do irmão. Atualmente, depois de um relacionamento de 6 anos, Paula está curtindo sua vida solteira. Dançar para mim é uma terapia, conta sobre seu hobby favorito. Tagarela, Paula revela que opina até quando não está diretamente envolvida na situação. Diz ser briguenta e emocionada, mas afirma que com ela, não tem tempo ruim. Destacou a moça. Após completar 24 anos, Gabriel, natural de Ribeirão Preto, decidiu mudar de vida. Embora tenha crescido com pais separados, mas que sempre mantiveram uma boa relação, ele se formou em administração em São Paulo, mas logo descobriu que a vida de escritório não era para ele. Durante a pandemia, ele passou algum tempo no interior e resolveu dar uma guinada em sua carreira. Ele se mudou para Florianópolis, onde começou a investir na carreira de modelo. Além de modelo, ele também administra alguns imóveis da família para complementar sua renda. Estou tentando ser mais paciente para me tornar alguém melhor. Não vim para ser o encrenqueiro do programa. Se pisar no meu pé, vou reagir da forma que achar ideal, adianta. Em uma discussão, afirma que se posiciona. Considera-se orgulhoso,
não abaixa a cabeça e não tem medo do cancelamento. Então já nos falem o que acharam dos participantes da Casa de Vidro e qual seu preferido. E não perca as próximas divulgações do canal. Já deixe seu like e compartilha o vídeo. Créditos da reportagem para o site G1.